Gente, olha a cara de sono da pessoa. Bom, gente, hoje já é segunda-feira e eu não consegui gravar a introdução do vídeo pra vocês. Eu também tô evitando muito gravar, tipo, vídeo mais ou menos assim, conversando por causa do barulho, entendeu? Eu tenho medo, tipo, de vocês se irritarem e assistir, tá? Então, gente, o meu domingo foi basicamente aquilo mesmo que eu mostrei pra vocês. De manhã eu fiquei só experimentando roupa, tirando... gravando vídeo pra vocês dos looks. E então eu não tinha feito quase nada, né? À toa que meu marido chegou, eu tinha acabado de fazer almoço, eu tinha acabado de lavar a louça, eu não tinha feito quase nada mesmo, entendeu? Mas graças a Deus deu pra mim limpar toda a casa. Eu passei pano no quarto também. A cama já tava organizada, que eu arrumei de manhã. Oi, fala bom dia. Oi. Fala bom dia. Oi. Oi. Ai, que lindinha. Ai, gente, vocês não sabem a emoção que dá de ver seu homem falando assim. Né, mãe? Tipo aquele, às vezes, tá em cima de uma cama. Deus me livre. E aí, o que que acontece? Quando ele chegou, que eu fui fazer as coisas, tipo... Tava no teu armário lá, onde fica meus enfeitezinhos. Deixa eu mostrar lá pra vocês. Aquele lá, lá. Entendeu? E aí, como fica em cima do fogão, enche muito de gordura. Eu tava lavando tudo, lavei tudo, graças a Deus. Aí deu uma esfregada mais ou menos aqui na cozinha, com pano mesmo, sabe? E... como é que falo? Só limpei o banheiro também, não fiz faxina nada. Só a faxina que eu fiz mais ou menos, foi só nos armários mesmo. Tipo, limpei lá dentro também, o armário, porque a gente vai fazer compra também. E aí... muito pra vocês, tá bom? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Beijo, e até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, se você não é inscrito, e você que é novo no canal, seja muito bem-vindo, tá bom? Rumo aos 500 inscritos, gente, tá bom? Tchau!